Isso aí, pessoal. Boa Nada. tarde, pessoal. Não vai mais entrar para Pessoal, segurar não. hoje é terça-feira, tá? Dia 16 de janeiro de 2024, tá, pessoal? Isso aqui é o Rio Bastião, né? Que tinha um dado Rio Cariús que fala, né? Rio Cariús, né? Que tem uma passagem aqui, ó. Tá? Que dá passagem de moto aqui, ó. Com moto passando aqui. E nós tomamos um banho aqui também. Já lavamos o carro, ó. Esperando ele dar uma secadinha ali. Esperando as crianças ver se decide se vai hoje pra casa ou não. Né? É isso aí, pessoal. Olha, ó. Rio Cariús, tá? Aqui na frente é Cariús, tá? E é isso aí, ó. Fazer aqui uma filmagem aqui, ó. Nesse vato aqui. Mostrando aqui a margem do rio aqui, tá? Enquanto eles se seca ali, né? Mostrando aqui um pouquinho aqui da natureza aqui pra vocês aqui, ó. Do verde, né? Esse pezão de pau aqui, ó. Eu sabia o nome desse pé de pau. Ó, um gatinho aqui. É, um gatinho aqui no meio do mato aqui, ó. Eu sabia o nome desse pé de pau, eu esqueci. Esse é pezão de pau aqui, ó. Esse junipapo, não sei se é junipapo. Só voltamos aqui, dei uma pausadinha aqui, ó. Que eu tava vendo um gatinho aqui, ó. Olha ele ali, ó. Bonitinho, né? Meio perdido aqui, ó. Ele ali, meio do mato, ó. Vai ter alguma casa aqui pertinho, né, ó. Olha ele aí, ó. Né? E é isso aí, pessoal. Então, como eu tava falando aqui, ó. Esse pé de pau aqui, eu não sei. Acho que é jatobá ou jenipapo, não sei. O nome dele mais, viu? Fazendo aqui essa filmagem aqui, enquanto as crianças se preparam ali pra gente ir pra casa, né? Aqui ó, na margem aqui do rio. É Cariús, Ceará, pessoal. Pezão de pau grande, viu? Isso aqui pode estar no meio do rio, viu, pessoal? Esse pé de pau aqui, ó. Ele tá bem no meio do rio, esse pé de pau. É, bem no meio do rio ele, tá? E é isso aí, quero mandar um abraço para os meus inscritos aí, nesse dia de hoje. Deus abençoe a vida de cada um, ó. Em nome de Jesus. Eu acho que tem peixe aqui ou não, nesse lago aqui, ó. Ei, não, tem um lago aqui grande aqui, ó. Não sei se tem peixe, não. Olha, ó. Tá vendo aí, ó? Deve ter peixe aí dentro, viu? Olha, ó. Tá vendo? Ali tem umas roças pra lá, ó. E é isso aí, pessoal. Quero mandar um abraço para os meus inscritos aí do canal, Erialdo Zidó, nesse dia de hoje. Deus abençoe a vida de cada um, viu? Meu amigo Zé Maria. Isso. Quero mandar um abraço para ele, sua esposa, Dona Fátima. Eu falei Dona Socorro a última vez, ele me mandou. Falando pra mim, desculpa aí, Dona Fátima. O nome dela é Dona Fátima, pessoal. Deus abençoe a vida desse casal que nos recebeu na casa dele muito bem. Tá, Dona Fátima e Zé Maria, do canal As Aventuras de Zé Moura. Que Deus abençoe a vida de vocês, tá bom? Nesse dia de hoje, olha eu aqui, Zé Maria. No meio aqui do Rio Cariús, aqui, ó. Fazendo aqui essa filmagem aqui pro pessoal aí, ó. Do inscrito do canal aí, ó. Tá vendo? Enquanto as crianças estão tomando banho lá. Na verdade, já tomaram banho, né? Elas estão se secando, né? Uma demora pra sair lá de dentro do rio, rapaz. Criança é fogo. Quando entra dentro do rio, não quer sair mais, não. Eu ia ver se eu vou até ali, ó. Aqui dentro do rio. Ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui, ó. Olha, ó. A água aqui correndo aqui, pessoal. Tá vendo? Ó. Bastante água aqui no rio, ó. Tá vendo? É de mariseiro, sei lá o que que é. Espera aqui. Olha, ó. Bastante água, pessoal. Olha, ó. Tá correndo aqui. A água tá boa de tomar banho. Tá correndo, viu, pessoal? Vendo aí? Água correndo aí, ó.
Ó, pessoal, abrir aqui essas valetas aqui, ó, para poder a água vir para cá, eu acho, viu? Represar a água para cá para ir para aquele buraco ali, ó, que eu acho que deve ter peixe lá para não morrer o peixe, eu acho, né? Opa. Um pouquinho aqui. Ah, não. Opa. Eita, pessoal. Quase que eu caio aqui agora, viu? É. Quase que eu caio aqui agora, viu, pessoal? Vai não cair não, viu? É, ó. Acho que eu caio ali, ó. Tava lá, ó. Mas consegui chegar aqui. É isso aí. Ainda bem que não tem ninguém aqui pra ver, viu? É isso aí, meu povo. Quase que acabei meu chinelo. Eu tô voltando aqui já, né? É isso aí. Deus abençoe a vida de cada um dos nossos inscritos. Zé Maria, Dona Socorro. Ô, Dona Fátima, que Deus abençoe a sua vida, Dona Fátima, né? Um grande abraço para esse casal aí. Mandar um abraço pro meu amigo Erasmo, tá? E Dona Aldeide. Aldeide. Deus abençoe a Dona Aldeide e Erasmo, lá de Arneirões, tá? Dona Maria e seu Vicente. Casal maravilhoso também, que nos recebeu muito bem ali, no assentamento ali, né? No assentamento ali, pessoal, chama assentamento do Mucuim, né? Um assentamento. Fomos lá tomar banho. Olha o gatinho aqui de novo, pessoal. Olha ele aqui, voltou aqui de novo. Tá longe das casas, pessoal, aqui, viu? Olha ele aí, ó. Ele recebeu muito bem lá, viu, pessoal? Aquela família maravilhosa. Um abraço para cada um deles lá, tá? Nesse dia de hoje. Abraço aí, ó. Lindimar, Pereira. Lima Mil na BR também, tá? Lima Mil, tá? Cada um inscrito do canal, ó. Já saí lá dentro do mato lá. Voltei aqui, agora vou ter que lavar meus pés de novo, que eu quase caí ali na. E aí, já saí da água? Ai, você já tá se molhando Quem? Não, só molha mais não. Olha, pessoal, agora eu vou ter que lavar meus pés aqui de novo, porque eu quase caí ali na água. Tá? Olha, pessoal. Não, eu não vou, não vai, olha, pessoal, que lindo aqui, né, ó. Olha, ó, água correndo, viu, ó. Mas tomei banho aqui, ó, lavei o carro. Pessoal, nós vamos, viu. Meninos, nós vamos, quer dizer. Tá, pessoal, é isso aí, ó. Fica com esse vídeo aí, tá, nesse dia de hoje, tá, ó. Sol tá se pondo, ó. Todo mundo tomou banho. Todo mundo tá maravilhado aqui nesse dia de hoje, ó. Juan tomou banho, a Manu tomou banho, né. Né, Manu? Olha, ó. A Manu, a Romilda. Foi a primeira a tomar banho ali, ó. Ela tá gostando demais, pessoal. Na verdade, todo mundo tá gostando aqui, né? Rua, vai pra lá, rua. Aqui tá fundo, vai pra lá. Vai, meu filho, pra lá, meu filho, vai. É, tá fundo, meu filho. Vai, meu amorzinho, pra lá, vai. Vai, meu amorzinho, ó. Tá se molhando todinho de novo. Oi. Eu vou lavar aqui. Só mostrar aqui pro pessoal aqui que eu vou finalizar o vídeo, alô. Olha, pessoal, tá vendo aqui, ó? Aqui represa aqui, tá vendo, ó? Olha, mano, fica aí mais o Juan que eu vou finalizar aqui o vídeo já. Olha, ó, água correndo. Eu tava lá embaixo, lá, ó, mostrando lá, tá vendo, ó? Aqui é a moita, né? Que fala moita do rio. É isso aí, ó, fica um pezinho de joar, né? E aqui passa carro aqui, viu, pessoal, ó? Passa carro, passa moto, eu já passei aqui uma vez, ó. Tá vendo, ó? Passa carro aqui, viu? Quando tá cheio demais, não passa não, mas agora passa. Olha, ó, a moto passa aqui. Agora há pouco instalou uma moto aqui. Tá bom, pessoal? É isso aí. Se inscreva no canal, deixa o seu like, compartilhe, tá? Dá uma força pra nós aí, tá? Nessa viagem nossa aqui no Ceará, passeio. Tá chegando já perto de nós ir embora também. Tá bom, pessoal? Já vamos entrar pra mais de 20 dias que estamos aqui já. Tá bom, criança? Dá um adeus, dá um tchau aí. Olha aí, pessoal, recebe esse tchau aí de cada uma dessas crianças lindas aqui, maravilhosas. Tchau, pessoal, até o próximo vídeo. Olha o céu aqui como tá lindo de Cariús. Show! Lindo, né? Olha que imagem bonita, pessoal, olha aí. Olha lá, ó. Que imagem bonita, né? Linda, né? Do rio aqui, ó, Cariús, Ceará. Tchau, tchau, meu povo.